E aí, meus queridos, vamos começar hoje mais um box aqui na loja do Capitão Onigiri. Vamos começar com algumas HQs que eu consegui garimpando por aí. Deixa eu dar uma olhada aqui. Elas estão muito bem conservadas. Chegou The Witcher, vejam só. Deixa eu mostrar pra vocês a capa. Também chegou o Capitão América Tempo Esgotado. O Supremo Segurança Nacional. Mais um Supremo Super-Humano. E agora, esse aqui eu achei bem legal. Deixa eu pegar aqui, que é um pacotão. Sete edições de Star Wars Comics. Vejam só que capas maravilhosas. Estão muito bem conservados, novinhos em folha. Tá? Eu sei que isso aqui é bem procurado. Mais algumas HQs nessa caixa. Temos Guerra Civil encadernado, que bonitão. Depois Deadpool atacando de mercenário outra vez, volume 11. Tem mais um encadernado aqui. Esse aqui é Batman Ano 1. Gostei dessa capa. Mais um Guerra Civil, mais um Guerra Civil, mais um Batman. Ah, essa HQ aqui é muito bacana. Inclusive essa HQ aqui foi indicada no Tiny Little Things, vocês sabem, né, aquele canal daquela mocinha super bacana, que é o Desengano. Olha que capa bacana, eu vou ler também. Talvez entre no Motim Indica, vamos ver se é bom ou não. Nessa caixa da JBC temos Bullet Armors Volume 6, olha que capa linda. E também Terraformers Volume 11. Mais uma caixa da Panini, agora com Black Rock Shooter Innocent Soul Volume 2. Ataque dos Titãs Antes da Queda Volume 5. Aqui tem reposição de Planetes Volume 4. Nessa caixa enorme, nós temos Gem Pés Descalços Volume 10, finalmente! Ele acompanha o marca-página, vejam só. Eu tô pra completar minha coleção de Gem, na verdade eu só tenho volume 1. Também chegaram algumas HQs, Novo Esquadrão Suicida, esse aqui é o volume 1. Também chegou o Toriko, volume 19. Finalmente, Pandora Hearts, volume 1. Quem comprou aqui na pré-venda já vai receber. Também chegou o Fate Stay Night, volume 5. One Piece, volume 61, com aquele pôster bonitão que a Beth Kodama mostrou pra vocês. Finalmente, Vagabond, volume 3, eu vou pegar o meu exemplar. Tutor Hitman Reborn, volume 32. Berserk, volume 11, vou pegar um pra mim também, não vejo a hora de chegar nesse volume. Nossa, capa bonita. Lovely Complex, volume 2. Nessa outra caixa aqui tem mais Lovely Complex, mais Pandora Hearts, mais Berserk, comprei bastante deles. Também tem Villain Saga, volume 14. Kuroko no Basquete, volume 22. E mais duas HQs. Essa aqui, Mulher Maravilha Sangue, encadernado. Outro encadernado, os novos 52 Batman, Morte da Família. Bom, pessoal, essas foram as nossas novidades, no caso lançamentos, né? Tudo lacradinho, bem bonitinho. Agora nós vamos para os mangás usados. Bom, pessoal, antes de começar a mostrar os mangás usados, eu tenho aqui um lote com vários bookcases. Eu vou mostrar as estampas pra vocês. O primeiro que eu vou mostrar aqui é de Naruto. Eu vou pegar um mangá aqui, um Orange Volume 2. Vou colocar aqui no meio pra vocês darem uma olhada. Tem um elástico aqui. Aí você fecha, bonitinho. Vejam só. É, o bookcase agora, ele suporta mangás de até 200 páginas. Vejam só. Fechadinho. Ok. Tem também com estampa de Vagabond, estampa de Dragon Ball, cabeça aqui, Dragon Ball, Berserk, também tem estampa de Chobits, Cavaleiros do Zodíaco, Terraformers. Esses aqui são modelos antigos que antes dava pra colocar 3 exemplares dentro do bookcase. Eu diminuí porque, né, o pessoal andou pedindo pra mim, falou que ocupava muito espaço, que achava mais prático o bookcase pra um mangá só. Mas ainda restaram 2 modelos do antigo, que no caso é com estampa de HQ, mais retrozinho, vejam só. E também Doutor Slump. Eles ainda estão disponíveis lá no site. Os modelos de agora servem para um mangá e tem diversas estampas. Vou mostrar de novo, Terraformers, CDZ, Chobits, Berserk, vem cá, Dragon Ball e Vagabond. E também tem o de Naruto. Já tá fechado aqui com o Orange Volume 2 aqui dentro, ok? Também chegaram 2 peças de mangazeiro, uma delas é Vagabond.
que é aquele item para você colocar os mangás aqui dentro e deixar ali em cima da mesa em pezinho. E também com estampas de Naruto. Ok? Esses são os mangazeiros e-book case. Bom, vamos agora para os mangás usados no nosso unboxing. Começamos bem com Air Gear Volume 1. Nada na lombada. A capa tá brilhando. E as páginas estão muito bem conservadas. Pacotão, coleção atualizada de Blue Exorcist, do 1 ao 16. Volume 16 chegou recentemente. Eu acrescentei no pacote para ele ficar atualizado, ok? Nada nas lombadas, vejam só. Embaixo também não. Tudo bem conservadinho. Deixa eu mostrar algumas capas aqui. Capas brilhando. Ok. As páginas também muito bem conservadas. Agora Red Garden, coleção completa em 4 volumes. O volume 2 ele tem um batido aqui embaixo na lombada. Vocês estão conseguindo ver aí? Ok. Páginas. Ok. As extremidades também estão ok. Um volume lacrado de One Piece, volume 36. Alguns volumes avulsos de Down Tsumetaite. Tem mais um aqui. Tem 3 exemplares do volume 2, um volume 4 e um volume 5. Todos bem conservadinhos. Levemente amarelado por fora, ok? Um volume lacrado de Evangelion, volume 14. 3 volumes de Golgo 13. Papel offset com orelha, capa cartonada. O volume 1 ele tem algumas manchinhas de poeira aqui por fora. E a página ela também tá... algumas páginas estão machucadas. Vocês conseguem ver aí, ó? Que andou, parece que deu uma molhadinha aqui. Mas é só nessa primeira página. O restante tá ok. Um volume lacrado de Termae Romae, volume 6. Aquele mangá com nome horrível que eu nunca sei a pronúncia quando ele aparece aqui no vídeo de unboxing. Burn X's and Double, alguma coisa assim. Burn Up. Nome esquisito do caramba. Agora mais uma coleção completa, dessa vez o Jogo do Rei, completo em 5 volumes. Esse aqui ele tá com a capa um pouquinho empoeirada, vocês conseguem ver que ela tá meio fosca, né? O brilho dela tá meio apagadinho. Algumas extremidades estão batidas. Deixa eu pegar aqui o volume 3. Ó, tá vendo aqui? Tá uma coleção um pouquinho mais judiada, vou colocar um preço bem mais baixo pra compensar a compra, ok? Jogo do Rei completo em 5 volumes. Depois mais uma coleção completa, dessa vez Kobato. Completo em 6 volumes. Lombadas. As extremidades também estão ok. As páginas muito bem conservadas. Mais um pacote, dessa vez Defense Devil do 1 ao 10. Esse aqui tá bem novinho, olha o brilho. Vou mostrar algumas capas aqui. Páginas, ok. Tudo bem conservado. Agora tem um especial aqui, gente. Um pacotinho de Number 6 do 1 ao 4. Vejam só. Do 1 ao 4, 2, 3 e 4 estão lacrados, o volume 1 está aberto, tá? É um diferencial, esse acompanha o marca-página oficial da New Pop e também o brindezinho que a New Pop deu no evento New Pop Day, vocês lembram? Que é aquela sobrecapa. Essa aqui já está dobradinha, mas eu tenho um outro pacotinho que também acompanha a sobrecapa. Esse aqui já está dobrado. Então, quem comprar esse pacotinho de Number 6 leva o marcador e a sobrecapa. Diversos volumes novinhos em folha de Rurouni Kenshin. Temos aqui os volumes 5, 4, 5, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e o volume final, que é o 28. Okay? Os volumes 4 e 5 estão lacrados. O restante está novinho em folha. Olha o brilho dessas lombadas. Vamos dar uma olhadinha aqui por dentro.
Tudo novinho em folha, ok? Rurouni Kenshin, volumes 4 e 5, e depois do 15 até o 28. E também MPG Psycho, volume 1. Mangá bom pra caramba. A capa dele tá um pouquinho mais velhinha, vocês conseguem ver aí algumas marcas. As páginas não estão tão amareladas assim, apesar de ser um mangá antigo. Ok? MPG Psycho, volume 1. Abrindo mais uma caixa de mangás usados, começamos com o pacote de Slam Dunk do 1 ao 10, edição da Conrad. É uma edição bem delicada, então confesso que algumas lombadas estão com marcas. Não sei se vocês vão conseguir ver aí. Ok. As páginas, olha, é a primeira vez que eu vejo um Slam Dunk com páginas tão branquinhas, eu sendo bem sincero. Volume 2. O amarelado é mais forte por fora, tá vendo? Ok, Slam Dunk, do 1 ao 10. Mais um pacote dessa vez, High School of the Dead, do 1 ao 7. Amarelado por fora. Vou mostrar por dentro. Ok. Nada de muito grave nas capas. O volume 4, esse aqui é o 4? É, o volume 4 ele é o que tá com a capa um pouquinho mais marcada. Tá vendo? O restante tá bem conservadinho. Agora a coleção completa de Garei. Em 12 volumes. Vejam só. Levemente amarelado por fora. Deixa eu virar aqui. Nada nas extremidades. E dentro. Ok. Garei completo em 12 volumes. Agora os volumes 1 e 2 de Genshiken. O volume 1 está aberto. Bem conservado. O volume 2 está lacrado. Parasite volume 4. Ele tem duas batidas aqui embaixo, vocês estão conseguindo ver? Tem uma aqui e uma aqui. Também vai ser vendido abaixo do preço de capa. Mag volume 17, novinho em folha. The Seven Deadly Sins volume 10. Naruto Gold volume 5. Novinho em folha. Alguns volumes de Gantz. Temos aqui o volume 5, 8, 9, 12, 13, 15, 16, 19 e 20. Os volumes 16, 19 e 20 estão lacrados. Restante, vamos dar uma olhada nas lombadas, nas extremidades aqui. Tudo ok. O volume 8, ele tá com uma marquinha bem de leve aqui nessa ponta. Volume 5 também tem uma marca aqui, tem uma orelhinha. Ok. Por dentro, levemente amarelado. Ok. Guts. Coleção completa de Summer Wars em 3 volumes. Ok. Depois, volume 1 de Termae Romae, não está lacrado. Ele tem, deixa eu ver se tem alguma sujeirinha na capa, porque capa fosca e branca é moleza para sujar, mas essa aqui tá bem limpinha. Depois, os dois primeiros volumes de Paradise Kiss, para quem tá querendo começar a coleção, é a chance. Aproveita que a coleção é bem curtinha, só tem 5 volumes. Está mais amarelado por dentro, vejam só que o amarelado pegam as bordas das páginas. Ok. Agora 5 cm por segundo completo em 2 volumes. Papel novinho. As capas também muito bem conservadas. Agora 2 volumes lacrados de Bitum, volumes 8 e 10. E continuando com Bitum, tem um pacotão do 1 ao 17 novinho em folha
maioria está lacrado, deixa eu ver. Do 6 ao 7, do 6 até o 17 está lacrado, veja só. E os outros 5 primeiros volumes estão novinhos em folha. Ok, deixa eu mostrar por dentro. Nada nas extremidades. Bitum do 1 ao 17. Agora temos um pacotão aqui de One Piece do 1 até o 17. A maioria está lacrada, vejam só. Do 7 para frente está lacrado. Deixa eu mostrar o volume 1 que é o mais procurado. Afinal, ele já está esgotado. Novinho em folha, olha só. Páginas também novinhas. Tem esse pacote aqui de One Piece do 1 ao 17. Aí depois tem vários volumes avulsos. Também de One Piece. Tem o 19 avulso. Aí depois, do 29 até o... deixa eu ver aqui. Até o 46. Segue a ordem, ok? Depois pula do 50 pro 59. 50, 51, 52, 53, 54. Não tem o 55. 56, 57, 58 e 59, tá? Nessa caixa aqui, nós temos... Fairy Tail do 1 ao 18. Esse aqui eu vou vender no pacote fechado. Do 15 até o 18 tá lacrado. Deixa eu mostrar o restante pra vocês. O volume 1, que já tá esgotado, é muito procurado. Ok, ele... deixa eu ver, tem uma marca aqui. Tem um raladinho bem de nada aqui. Volume 2, 3, 4. Vamos dar uma olhadinha. Eles estão bem novinhos. Ok. Esse pacote aqui vai ser vendido fechado, do 1 ao 18. E aí depois temos alguns volumes avulsos do 42 até o 52. Dois volumes avulsos de Soul Eater, no caso os volumes 24 e 25. Deixa eu tirar esses aqui. Ok. Volume 24... E depois continuamos no Soul Eater, só que dessa vez é um pacote do 1 ao 11. Tá? Volume 1. Páginas muito bem conservadas. Nada de grave nas extremidades. Deixa eu mostrar mais alguns aqui. Alguns estão lacrados. Ok. Soul Eater do 1 ao 11. Essa próxima caixa aqui, galera, tem muitas coleções recentes e assim, o colecionador que me vendeu mantinha elas no saquinho, então não vamos precisar nos preocupar com muitos detalhes porque elas estão muito bem conservadas, a maioria está completinha. Vamos lá, então começar com o Chobits completo do 1 ao 8, tá até no saquinho ainda. Depois os 4 primeiros volumes de Fate Stay Night, ok. Vagabond volume 1. Sword Art Online Fairy Dance do 1 ao 3. Esse aqui veio com o marcador. Cadê? O marca-página tá por aqui. Aqui, achei. E também veio o marca-página. Alharaido, volumes 2, 3, 4 e 5. Tem também Terraformers. Opa, Terraformers, cadê? Tem mais aqui, achei. Terraformers do 1 ao 7. Esse aqui vem com o marcadorzinho também, que é a capa do volume 3. Savannah Game completo, no caso essa aqui é a primeira temporada, com os três volumes. Bullet Armors do 1 ao 4, lembrando que já tem os volumes 5 e 6 disponíveis aqui na loja. Kill la Kill completo, fazia tempo que eu não vi uma coleção de Kill la Kill, também bem novinha. Os quatro primeiros volumes de Parasite, mangá sensacional, que logo logo vai acabar. Lovely Complex volume 1. Gangsta, do 1 ao 3, o volume 3 está lacrado. Os 5 primeiros volumes de To Love Rule. Tem umas lombadas bem bonitas, eu gosto das cores delas. Love in the Hell, completo, em 3 volumes. Vitamin, volume único, super indico esse mangá pra vocês. Limit, completo, em 6 volumes. Os 3 primeiros volumes de Ultraman. A Pessoa Amada, mangá da Clamp, lançado pela New Pop. Alice Hearts, volumes 1 e 2. Orange, volumes 2, 3 e 4. Gente, a capa do volume 4 é sacanagem, viu? Corpse Party completo em 3 volumes. Os 5 primeiros volumes de Tokyo Ghoul. O 5º volume está lacrado. Os outros 4 volumes estão
abertos, porém muito bem conservados, e acompanham os marcadores. Um volume avulso de 5 cm por segundo. E para finalizar esta caixa, tem uma coleção completa de Wish em 4 volumes. Todas essas coleções aqui estão lindas, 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 muito bem conservadas. Próxima caixa pequenininha. Vamos começar com Dragon Ball volumes 1, 2 e 3, edição da Panini. Eles já estão um pouquinho mais batidos, vejam só, o volume 2 ele tem uma marca aqui de batido. O volume 1, deixa eu dar uma olhadinha, nada de grave no volume 1, levemente amarelado. O volume 3 está batido aqui embaixo, ó. Ok? Agora, gente, uma coleção importada em japonês é para quem gosta mesmo. Estou falando de Frozen Maiden completo em 7 volumes. Gente, olha a lombada disso aqui. Metalizada, capa fosca, todos os detalhes em dourado, que coisa linda. Vem com um obi, o obi é meio que num papel vegetal, vejam só. Sobrecapa, tá? Um papel grosso, parece convite de casamento, viu gente, o papel disso aqui. Também fosco, ele tem todos uns detalhes envelhecidos, é muito bonito, olha isso aqui gente. Uma edição de luxo. Papel vegetal na primeira página. E aí a página colorida. Páginas coloridas. Vejam só. Eu vou demorar um pouquinho aqui nessa coleção porque ela é muito bonita, viu gente? Volume 2. Mais páginas coloridas. Sério, é uma coleção muito bacana, é pra colecionador, pra quem ama mesmo esse título. Assim, viu gente, está em japonês, ok? Agora temos alguns volumes aqui de Karin, volumes 2, 3, 4 e 5. O volume 5 está lacrado. O restante está novinho em folha. Karin. 2, 3, 4 e 5. E 4 volumes de Super 11, muito bem conservado, por incrível que pareça, porque esse formatinho aqui, viu, pra estragar é 2 palitos. Vamos agora para nossa última caixa, que também tem um One Piece muito bem conservado. Olha só, gente, a lombada tá brilhando. Vamos dar uma olhadinha aqui na capa de alguns volumes. Tá muito bem conservado. Tem bastante One Piece. Muita gente tava me pedindo One Piece. Deixa eu mostrar o volume 1. Também muito bem conservado, assim como o outro que eu mostrei anteriormente. One Piece do 1 ao 22, para quem tá querendo começar a coleção. Essa pequena coleção, não é mesmo? Então, aqui tem um pacotão do 1 ao 22. Deixa eu colocar aqui no canto. Depois, 2 volumes de Toriko, os 2 primeiros volumes. Também bem novinhos. Páginas, ok. As extremidades, beleza. Agora tem Dragon Ball, edição da Panini, volumes 1, 3, 4, 15, 16, 17, 18, 19 e 20. O 20 está lacrado, os outros volumes estão muitíssimo bem conservados. Vejam só. Nada nas extremidades. Nem nas páginas. Por último, vamos finalizar com um clássico Naruto do 1 ao 21. Tem pequenas marcas nas extremidades. É uma coleção mais antiga, tá? Lembrando que é edição antiga. Deixa eu mostrar a capa. Vejam só. Deixa eu tirar aí. Tá fazendo uma sombra aqui, peraí. As páginas levemente amareladas. O amarelado tá mais forte por fora, por dentro nem tanto. Ok. Bom pessoal, espero que vocês tenham curtido o unboxing de hoje. Teve bastante coisa para comprar. É só acessar o site do Capitão. O link tá aqui embaixo. Espero que vocês consigam aproveitar e completar as coleções de vocês, tá ok? Capitão Onigiri, mais uma vez, agradeço a atenção de todo mundo. Nos vemos no próximo vídeo. Câmbio e desligo.